solar. Primeiro vice-presidente da Comissão Executiva BTLEP, Gustavo da Cruz, acompanha o ponto focal BTLEP, município Bobonaro, no moço gestor comunicação no relação pública BTLEP, participa e a diálogo comunitária, programa governo e a povo nialet, na Roma Mbassuco, na Beira Lisa e a Lorum Ida Fulanzulho, Tinanrihun Rua, Ruanulu Resen Ruane, e a Suco Lotas, posto administrativo Lolotoe, município Bobonaro. E a diálogo comunitária, né? Primeiro vice-presidente, retamos oportunidade. Rodi Hatou não explica política oitavo governo Nyan, nem behalo reforma institucional e a Ministério Obras Públicas, Liu e a setor B, saneamento no higiene. Mas isso que se diz até na carta que oitavo governo halo reforma e a setor B, saneamento, ulu e a direção geral B, no saneamento, nem behalo matam Bapé Tomak e a território Laran Tomak, la halo separação be urbano, be rural, mas be tagmata hotu, mas be oitavo presença, oitavo governo constitucional linha, iha instituição rua nebe tagmata ba iha setor be, no saneamento. Be Timor-Leste empresa pública, foco serviço agora, iha área urbana sira, mas be la tagmata apoio na fatem ba sistema B e área rural, sim. E a tutamos katak, BTLEP e a dados nebe hatudo katak, maioria e a posto administrativo Lolotoe, acesso ba B, no e a suku lotas e a aldeia Tasmin, maxei usa sistema tuang, sistema hirak nebe, hari husi Indonesia sira, no dadaune, BTLEP se buka dalang atu solusiona. Durante hatone discurso e a diálogo comunitário, né, primeiro vice-presidente comissão executiva né, hatomos plano usi presença oitavo governo constitucional nian, liu oinsa atu transforma sistema bemos. Levantamento e aposto administrativo Lolotoe finaliza ona, no dadão né, halo hela desenho, rodibele transforma sistema e a capital posto ba sistema rural. Durante né, comunidade sem acesso ba ia torneira público sira, mai be primeiro vice-presidente comissão executiva ne hatuir e a diálogo comunitário ne katak, tinang idane se lança no se construi e a capital posto, be ba direita e a comunidade ne uma, se loke e a cada uma, no se laba kuru e a torneira público sira. No idane mak, esforço ne be dadaune BTLEP halau hela. Município Bobonaro sai no dar piloto da Hulu ba programa Ida Honarang Alpha, katak uma kain ida ia ona harus fatin, mai be ho kondisaun ida mínimo no BTLEP continua promove.